23 de junho, véspera de São João. Isso mesmo. E é mais um ano sem forró, mais um ano sem festa aí. Mas a tradição da fogueira na zona rural continua viva. E tá aí, né? Um pouquinho da cultura nordestina pra você. E aí a lua linda, bela, maravilhosa aparecendo um pouquinho pra você aí, né? E se você não é inscrito no canal da gente aí, TV Locutor, vai lá, se inscreve, ativa o sininho para receber as notificações, deixa teu like e também acompanha o nosso Instagram, Luan Locutor, e tanto fica por dentro das novidades no Instagram como no YouTube. E assim, você deixando seu like, deixando seu joinha, faz com que cada dia a gente traga mais vídeo diferente. Então valeu, um abraço e até o próximo vídeo, se assim o Criador nos permitir. Fui!